Bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo pra chamar o pessoal. Bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo que eu garanto o berimbau. Bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo, cifrônio, na sanfona vai o césio lorifal. Bate o bumbo, esquidum, dum, dum, é baiano carnaval. Bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo pra chamar o pessoal. Bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo que eu garanto o berimbau. Bate o bumbo, cifrônio, bate o bumbo, cifrônio, na sanfona vai o césio lorifal. Bate o bumbo, que dum, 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 é baiano carnaval. Os argentinos estão abafados. É um pedaço do nosso Brasil provocando Buenos Aires. Eu acho que vamos fazer uma bela viagem de volta, não? É. Com tanta garota bonita a bordo, eu preferia que a viagem fosse mais longa. Alimentar, eu vou chorar. Nhe, faz o neném. Chegou a hora de mamar. Nhe, faz o também. Não vem ninguém me alimentar. Mamãe dizia que eu era um anjo, ninguém podia me ver chorar. Porém agora que eu sou marmanjo, eu choro, choro. Não vem ninguém me alimentar, nhe, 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 nhe. Mamãe dizia que eu era um anjo, ninguém podia me ver chorar. Porém agora que eu sou marmanjo, eu choro, choro. Não vem ninguém me alimentar. Faz o neném. Chegou a hora de mamar. Faz o também. Não vem ninguém me alimentar. Faz o neném. Chegou a hora de mamar. Faz o também. Não vem ninguém me alimentar. Você esteve maravilhosa, querido. O príncipe não tirava os olhos de você. Sabe que eu estou com uma pena louca de ir embora? Eu não. Gosto muito de Buenos Aires, mas não posso passar o carnaval fora do Rio. Vamos de avião? Eu prefiro ir de navio. Ah, já sei. É o príncipe outra vez. Ah, o príncipe. É, mas eu não posso atender. Oh, mas, dona Cléia, hoje é o último dia. Nós vamos embora amanhã. Não custa nada a senhora atender. Ah, vou mandar ele entrar. Dona Cléia, Sua Alteza, o Príncipe. Mademoiselle, Príncipe Leão Gládio, suave Dalmata.
ou simplesmente suave para os íntimos? Interessa. Mademoiselle, exilado de meu país por obra de uma fatalidade política, somente agora vim compreender a insignificância de um reinado diante a paixão avassaladora que ora me domina o coração. Mademoiselle, é a luz divina que veio iluminar meus dias negros de exílio. Interessa? Vamos, chicas, vamos! Vamos, chicas! Você casi me arruina o espetáculo. Mas agradou. Salga da minha frente, não quero vê-lo mais aqui. Idiota! Muchas gracias. Interessante. Dona Cleia não pode atender. Quem é? É o Frederico. Entra. Então, como foi o número? Foi bem, Dona Cleia, mas o empresário não gostou. Já sei. Você foi fazer o número do bebê. Pois é, eu berrei que nem um bezerro desmamado e não adiantou nada. Você não tem jeito, Frederico. Tem feito tudo o que é possível. Já na outra temporada, você me aparece de Romeu e ainda por cima com aquela Julieta. Era a única que havia na praça. Você não acha que já está um pouquinho grande para fazer bebê chorão? Mas a senhora bem que podia dar outro jeito para mim. Eu quero voltar para minha terra. Eu ia nem que fosse na bagagem. Eu podia pagar a sua passagem. Mas você nem passaporte tem? Mas eu preciso voltar. Eu não aguento isso aqui mais, não. É todo dia tango, tango, é tanto tango. Eu quero é samba, batucada, gafieira, passar a noite na lava, tomar batida de coco, voltar a morar em Madureira, passear em Niterói. Sabe lá o que é isso? Deve ser o Alberto. Frederico, ajude a arrumar a bagagem. Alô, querida. Vamos nos despedir de Buenos Aires? Onde vamos? Tabariz, Tabu, Portenho. Escolha. É, vamos ao Portenho. O rei também está dando hoje o seu último show. Ótimo. Bonita, não sei o que me passa. Vem cá, dame a o coração. Merece, morota linda, merece, cara bonita. Não sei o que me passa. Vem cá, dame a o coração. Te comprarei uma casita, allí será nuestro hogar, llena de luz por el día y por la noche lunar. Y nuestra felicidad, te juro, cara bonita, nada nos ha de faltar. Vaya sabrosura. Morocha linda, merce, cara bonita, no sé lo que me pasa. Ven acá, dame ya, corazón. Merce, morocha linda, merce, cara bonita, no sé lo que me pasa. Ven acá, dame ya, tu corazón. Si no tiene agua ni masa, nene, algo tendrá. Que si no tiene agua.
tendrá. Vamos a romper ese coco, a ver qué cosa tendrá. Vamos a romper ese coco, vamos a romperlo, ya, ya. Vamos a romper ese coco, a ver qué cosa tendrá. Sagua de quimbia, caumbia y caumbia, bim, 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 bim. Vamos a romper ese coco, a ver qué cosa tendrá. Vamos a romper el coquito, vamos a romperlo, papá. De embarcar. É mesmo, hein? Nem veio se despedir. Com certeza ele teve medo de chorar. É. Como é? Está muito triste por deixar Buenos Aires? Por quê? Você vai ficar? Não. Então eu não posso estar triste. Como foi ele separar-me de tus ojos, de tus lábios ardientes? Adiós. Adiós, muchacha, companheira de mi vida. Sei que um dia volverás a meus braços. Adiós! Adiós, pampa minha! Fala baixo, nada, você é clandestino e eu vou te levar ao comandante.
Me dá endereço que eu vou sozinho. Não, deixa de pobre, eu vou te levar. Precisa me levar, não. Me dá um endereço que eu vou de lotação. Não conversa, vamos andando. Vamos andando. Pura. Quem sabe se a gente conversando se entende, hein? Bom, depende, né? Depende de quê? Se aceitar minhas condições. Depende, né? Bom, você vai ter que fazer algum sacrifício. E com o meu bracelete, professor, é possível? Como não, como não? Aqui tem. Oh, engraçadinho. Oh. Oh. Licença. Ah, senhor imediato, por objeto. Madame aqui acaba de perder uma joia de grande valor. O senhor talvez possa nos ajudar, hein? Quem sabe? Por obséquio. Perfeito, professor. Que bom, professor! Que espantoso! Quem é esse mágico? Esse é o célebre professor Scaramouche. Agora o professor não poderá furtar-nos o prazer de uma demonstração de hipnotismo. Vamos, professor. Senti uma coisa esquisita. O que foi? Eu não sei, mas eu senti. Professor, o senhor seria capaz de hipnotizar o meu marido por uma noite inteira? A minha arte é honesta, minha senhora. Que pena. Então, alguma novidade? Não, por enquanto tudo vai bem. Dizem que ele adivinha tudo, até o pensamento das pessoas. Então a esposa dele deve ser um bocado honesta. Senhor imediato, por favor, quer me socorrer? Pois não. Obrigada. Se precisar de mim... E tem a outra, a do papagaio. Deixa de folga, rapaz. Trabalha, senhor. O que você está pensando? Eu sou um artista. É nada. Já viajei quase toda a Europa. Passei na Coreia. O quê? Você esteve lá? Não, passei por longe. Estive na Espanha. E o que é que você foi fazer na Espanha? Eu fui toureiro lá. Toureei em Madrid. Barcelona. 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 E vocês sabem o que foi que mais me entusiasmou na Espanha? As espanholas, com aquele saleiro das espanholas. Olé! Thank you.
moreiro, abacalhado, soy natural de Cascadura. Se adorada, ter marmelada, o chifre pega, mas não fura. Sou toreiro, abacalhado, sou natural de Cascadura. Se adorada, ter marmelada, o chifre pega, mas não fura. Toro, toro, toro. Sou no gancho do açougueiro. Sou na lista do bicheiro. Sou no gancho do açougueiro. Sou na lista do bicheiro. Sou um toreiro abacalhado. Sou natural de Cascadura. Se atorada, ter marmelada, o chifre pega, mas não fura. Soy un toreiro abacalhado, soy natural de Cascadura. Si atorada, soy marmelada, o chifre pega, mas não cura. Picolé. Senhor imediato, por favor, quer acender o meu cigarro? Pois. Quando eu passo no convés, eu sinto que teus olhos estão me devorando. Sigo pela escada acima, pela escada abaixo, vem me acompanhando. Fujo, vou pro camarote, fecho a escotilha, vem que vou dormir. Quando acordo e abro a porta, lá estou teus olhos a me perseguir. Tão grande, tão pouco, vivendo assim na pele do sol. Sereia, de bordo, não tem meu lábio de barão. Caminho para o bar, eu vejo que me segue só me observando. Se eu vou pro refeitório, quase quem não come fica me fitando. Se a noite estou dançando, ficas me olhando sem me convidar. Eu já estou desconfiada que está querendo é me namorar. Tão grande, tão pouco, vivendo assim na ilusão. Sereia de bordo, não tem melhor que tubarão. Muito bem, Adelaide. Com licença. Alberto, o comandante quer falar com você. É urgente. Está bem.